Alô, torcida tricolor! Alô, torcedores de outros clubes que acompanham o nosso canal! Hoje iremos falar de Adrián González. Vocês lembram desse argentino que passou pelo São Paulo? Vou falar da passagem dele pelo tricolor, mas como de costume, já se inscreve no canal, clica no sininho para ativar as notificações de vídeos novos. E chega de enrolar e bora falar desse gringo com passagem nada boa pelo clube. Adrián González, lateral direito. Começou sua carreira profissional no El Porvenir, da terceira divisão argentina, em 1995. Em 1998, González chegou ao São Lourenço, conquistando o Campeonato Argentino de Futebol da temporada 2000-2001. Depois, atuou pelo Unión de Santa Fé de 2001 a 2003 e pelo Banfield de 2003 a 2004. O jogador retornou ao São Lourenço em 2004, sendo campeão do Clausura em 2007. Adrian tornou-se um dos principais jogadores da história do São Lourenço, ao levantar a taça como capitão e receber o prêmio de melhor defensor do torneio. Em 2009, já com 32 anos, ele deixou o São Lourenço e foi anunciado oficialmente como nova contratação do São Paulo. Foi apresentado ao lado do até então vice-presidente de futebol da época, Carlos Augusto de Barros e Silva. Sim, o Leco. Atual presidente do clube. No, God! No, God, please, no! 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 E do diretor de futebol João Paulo de Jesus Lopes. O lateral direito vestiu a camisa 2 e assinou o contrato de um ano com o clube. Só abrir um parênteses nessa história para ver que não é de agora que o Leco já fazia besteira à frente do clube. Já vem de muito tempo, antes mesmo de virar esse pior presidente da história que estamos vendo atualmente. Deixa nos comentários o seu hashtag ForaLeco. Fecho parênteses. Voltando ao gringo, chegou com a fama de ser o Beckham argentino, pela qualidade nas chegou para suprir uma deficiência na lateral direita do tricolor, mas não vingou. Em um ano no clube, jogou apenas 9 partidas e acabou sendo dispensado, mesmo ainda tendo contrato pela frente com São Paulo. Atualmente está com 43 anos e se aposentou jogando pelo Platense em 2013. E aí, torcedor, vocês lembram desse jogador? Deixe seus comentários e se gostou do vídeo, não esquece de deixar seu like e compartilhar com os amigos. Valeu!